E olha, em Joinville, um trabalho solidário vem ganhando admiração e transformando a vida das pessoas. Um barbeiro aproveita o dia de folga aos finais de semana para cortar de graça o cabelo das pessoas que passam pelo centro da cidade. Vamos conferir na reportagem. Ele chega no local, prepara a maleta com a maquininha e as demais ferramentas, deixa o banquinho num local seguro e então começa a convidar as pessoas que passam pelo centro de Joinville a fazer um corte de cabelo de graça. Muitas ficam receosas, mas logo depois acabam aceitando. Esse é um trabalho que eu gosto bastante, além de fazer bem para mim, né, que é o principal, ajuda também a outras pessoas na rua, como moradores, outras pessoas que estão precisando de cortar, às vezes a pessoa não tem condição. Mas às vezes eu quero dar essa oportunidade e querer atender ela, deixar ela feliz e fazer o dia dela muito mais melhor, né? André já passou por vários bairros de Joinville. Durante os trabalhos, conheceu diferentes histórias de vida. Pessoas que muitas vezes são invisíveis por causa da aparência e logo depois passam a ser vistas de outra maneira. André viu na profissão de barbeiro um caminho para ajudar outras pessoas. Essa ideia vem de um amigo meu, que ele já é um cliente há anos, porém ele tinha um parente que estava internado no hospital. Dias antes dele falecer, eu queria ter essa oportunidade de ir lá e fazer um atendimento exclusivo para ele lá no hospital, porém eu não tive essa oportunidade. O parente dele acabou falecendo e eu não tive essa oportunidade eu senti no meu coração que eu deveria sair nas ruas para atender o pessoal, de fazer alguma maneira, fazer alguma ação, né? É aqui na Rua das Palmeiras que o André aproveita o tempo de folga para ajudar as pessoas que precisam de uma transformação no visual. É através do corte de cabelo que ele deixa essas pessoas mais felizes, principalmente as que vivem em situação de vulnerabilidade social. É muito legal, muito legal. Joinville é uma cidade maravilhosa e pessoas maravilhosas também que fazem esse tipo de trabalho. Uma atitude que ganha não apenas o sorriso, mas também a admiração de quem presencia o trabalho solidário. Estava passando aqui na rua, ele chegou e me abordou, estava indo imprimir os documentos para ir no banco, aí ele chegou e me abordou, aí por que não, né? Já ganhei um corte de cabelo. Muito bacana, parabéns pela